Boa tarde, boa noite, pessoal. Estamos aqui na frente da Faculdade de Saúde Pública daqui de São Paulo, antigo Instituto de Higiene. E agora eu estou aqui hoje com a Luna Zaratini. Luna Zaratini, que foi dirigente da União Nacional dos Estudantes e é uma liderança estudantil importante e que está acompanhando essa atrapalhada que esse ministro da Educação, o Weintraub, resolveu fazer. Um cara absolutamente incompetente, sem nenhuma capacidade de gestão e que se põe a fazer guerra ideológica contra a esquerda. Na verdade, ele está se sustentando nessa guerra ideológica, apesar de toda essa bagunça que está acontecendo. Então eu vou pedir para vocês ouvirem aqui a Luna explicar um pouco do que está acontecendo e o que é que vai acontecer agora. Fala aí, Luna. Boa noite, pessoal. Eu me chamo Luna, eu fui diretora da UNE, que é a União Nacional dos Estudantes, que representa todos os estudantes do Brasil, e faço parte também do Disparada, que é um coletivo nacional de juventude. Então, o que está acontecendo, né? Primeiro que esse ministro, ele é um trapalhão mesmo, é um ministro que não tem nenhum respeito com os estudantes, com as famílias, gente que se preparou o ano inteiro estudando para o Enem muito duro, faz a prova e aí o ministro pega e fala que existem falhas no Enem. E ele não aponta que falhas são essas, fica sempre esse diz que me diz. E aí o que aconteceu? Foi que a justiça pediu para que o MEC não divulgasse os resultados do Enem até que tivesse uma análise completa das provas, porque foram 3,9 milhões de estudantes que podem ter sido atingidos por essa atrapalhada do ministro, essa atrapalhada do MEC. A gente vê que isso é uma política do governo Bolsonaro, né, que não está nem aí para a população. E aí o resultado, né, a divulgação está congelada, os estudantes puderam fazer a inscrição até domingo e agora a gente está vendo como que vai reagir, né, como o ministério vai se colocar. Ele responde só pelo Twitter, né, um cara que mais twita do que faz as coisas. Aliás, teve um amigo dele que pediu para rever a nota da filha. Esse amigo pediu para rever a nota da filha. E ele, pelo Twitter, respondeu: me manda o caso aqui que eu vou ver se resolvo o problema da sua filha. Quer dizer, é um absurdo, é um atendimento. Em vez de atender e resolver o problema dos 3,9 milhões de estudantes que estão agoniados para saber o que vai acontecer, ele atende o amigo dele, né? Então, a administração pública tem que ser impessoal. Então ele está cometendo um crime de improbidade, né, que tem que ser punido a partir desse tweet que ele fez. Mas fala mais aí, Luna. Não, e aí tem uma outra coisa. Quando o Enem não divulga as notas, isso atrasa todo o calendário das universidades, atrasa também as universidades privadas, né, o SISU, o FIES, o ProUni, porque os estudantes não sabem a nota real deles. E gera uma insegurança muito grande, né, porque falou-se, né, que foram quase 6 mil provas que tiveram problemas. E as outras provas não tiveram problemas? Porque os estudantes se sentem assim, né? Se sentem inseguros e se sentem desrespeitados por esse governo que não dá as respostas. Nenhuma resposta é dada. Por isso que a gente precisa pressionar, a gente precisa denunciar isso. O Enem, gente, acontece todos os anos. Como esse governo incompetente não consegue resolver esse problema, não consegue respeitar as famílias e no Twitter ele só fica tweetando foto de criança, umas coisas que não tem interesse, assim. E os estudantes querem saber como que está a minha nota no Enem, como eu resolvo minha nota, como eu me inscrevo numa universidade, porque a juventude quer estudar, a juventude quer trabalhar, a juventude não quer essa coisa dele ficar no Twitter brincando com a nossa cara. Então, a UNE, as entidades estudantis já estão fiscalizando isso, cobrando, e a gente precisa cobrar enquanto sociedade civil. É muito importante que a gente pergunte para o ministro: cadê minha nota do Enem, onde eu consigo me inscrever numa universidade, porque os governos do PT foram os que mais fizeram políticas nesse sentido para os estudantes, né? Então, a gente precisa cobrar o que é nosso direito, né? Educação é um direito e, enfim, a gente precisa estar atento nisso, né? É isso aí, gente. O pessoal, o movimento estudantil está atento, está se mobilizando e a gente quer fazer. Aliás, o pessoal que está assistindo aí pode mandar dizer qual é a cidade aí para a gente fazer contato, né? Isso é importantíssimo. Diga aí qual é a cidade que você está nos acompanhando, nos assistindo, compartilha aí com o pessoal,
porque é muito importante a gente divulgar essas ideias. Quero dizer a vocês, vocês sabem, eu sou deputado federal, a partir do dia 3 de fevereiro vão recomeçar as sessões lá na Câmara dos Deputados e essa questão do ministro da Educação vai ser colocada porque não é só o PT e os partidos de esquerda que estão insatisfeitos com esse ministro, é muita gente, tem muito deputado, muito senador que está maluco, como a gente gosta de dizer aqui, puto da vida, né, com essa situação, com um governo que não consegue dar resposta aos problemas da educação. O ministro não gasta o dinheiro que tem, não investiu em programas que são importantíssimos, né, programas de alfabetização, programas de complementação escolar, está tudo parado, o ministério está parado. Vamos recapitular, o Bolsonaro primeiro colocou um colombiano. Tenho nada contra os colombianos, mas esse colombiano que ele colocou como ministro não entende nada de Brasil. E o cara chegou lá, não conseguiu saber nem por onde começar, acabou sendo substituído por esse, que é um amiguinho do Bolsonaro. Um cara que aqui na Câmara dos Vereadores aqui de São Paulo fazia lobby para proteger as chamadas ruas sem saída, que ele queria fazer condomínios. Né? Então é um lobistazinho assim de quinta categoria. Tem que sair esse ministro, porque não só ele faz essa porcaria de guerra ideológica, orientado pelo Olavo de Carvalho, como também ele é um cara que não consegue fazer gestão, administração mínima. Né? O cara quer ser de direita, seja de direita, mas seja minimamente competente. Então, a gente quer agradecer vocês aí que tiveram atenção. Estou aqui com a Luna que foi dirigente da União Nacional dos Estudantes, do DCE Livre da USP, Alexandre Vanuc Leme, uma companheira que está acompanhando e todo o pessoal do movimento estudantil está atento para essa questão. Vamos à luta e não vamos desistir. Força aí, pessoal. É isso, valeu. Ele disse que o Enem foi o melhor de todos e a gente disse que esse Enem não foi o melhor de todos, foi uma vergonha e que ele vai ter que responder por isso. Então, valeu, pessoal. Vamos seguir firme aí na luta.